Olha, expectativa muito positiva, porque muita gente participou dessa conquista, desse trabalho, e eu acho que a gente pode demonstrar isso com trabalho, com gratidão, então a expectativa é muito grande. E a linha de trabalho, a gente falou muito durante a campanha de apoiar o desenvolvimento, apoiar a questão de geração de emprego, corresponder com trabalho e com bastante dedicação.